Salve, pessoal! E aí, como é que vocês estão? Espero que estejam bem! Hoje tem uma novidade aqui na maquete, que é o unboxing. Vamos fazer um unboxing, abrir uma caixa aí de uma locomotiva que está aqui. Que é mais uma nova no ninho. É uma 2662 da Beckmann, só que ON30, ou seja, aquela escala que é a O na bitolinha estreita. Vamos abrir a caixinha, etapa por etapa, para dar uma olhada nessa máquina que é muito bonita. E ela veio do Jorge Trens. Aliás, eu chamo o Jorge carinhosamente de George. O George mandou aqui um achei muito legal, é um mousepad, né? Que tem aqui a figura aqui de mais 7. Uma donzela aqui dos anos 50 na época, né? Achei muito legal essa lembrança, obrigado aí pela lembrança. E bora abrir a caixinha. Estamos, pessoal, com a locomotiva aqui. Vamos abrir aqui a caixa da Beckmann. Abre na caixinha. Eila, a locomotiva aqui. Como eu falei, ela é uma locomotiva muito bonita e ela é bem detalhada. O truque aqui da frente, o guia, né? Esse aqui já é travado. E aqui nós temos os detalhes da cabine, ó. Isso que é legal de você ter numa escala maior, que aí você consegue ter esse nível mais alto de detalhes, né, na locomotiva. Ela é muito bonita, olha aí, ó. Uma 2662. Certo? Duas rodas, seis rodas, seis rodas, duas rodas. Olha que legal. Isso que eu acho legal, essas locomotivas da Era Spectrum da Beckmann. Olha o que veio aqui. Possibilidade de trocar. Vamos abrir aqui primeiro. Este é o tender. Também muito bem detalhado. A gente pode modernizar a locomotiva colocando aqui um tanque de óleo. Essa locomotiva podia trabalhar com óleo. Está lacrado aqui o tanque. Vamos ver o que nós temos mais aqui. O carvão, né? Carvão não, desculpa. A lenha, olha que bonito com a lenha. A lenha fica bonita, acho que eu vou optar por esse. Até porque eu quero uma locomotiva bem mais antiga. É, vai ficar charmosa, hein? São todos os acessórios aqui que vem com a locomotiva. O que nós temos aqui, olha só, um limpa-trilhos, já no formato um pouco mais antigo, e várias lanternas aí, para a traseira e para a frente da locomotiva, dependendo da era. Temos aqui, mesma situação, temos os diversos, as diversas chaminés também para a locomotiva. Olha que bacana isso, que você pode trocar ali no corpo da locomotiva. O que mais? Temos um saquinho com um pó. Olha, eu diria que isso aqui é para envelhecimento, certo? Não sei, tá? Tem que ler o manual da Beckmann lá, mas eu diria que isso aqui é para envelhecimento. Eu possivelmente usaria para isso. É, deve ser. Até sujou minha mão. Mais um pouquinho de madeira aqui, que deve ir em algum local ali na hora de encaixar. Enfim, você tem vários acessórios para personalizar a locomotiva. Agora vamos ver ela de perto já montada. Ah, pessoal, aqui não aguentei, instalei um decoder de som provisório só para dar uma guarda-graça.